Mata boi, mano. Você como sai aí, que vão pegar agora. Cada um. Bagunça muito. Só pra você ver. Alongo Augusto. Ela falou que só tô feijão. Aquele estoque. Você já balançando, é ao contrário. 3. Sair, eu pedi você escolher a Luísa. Mas o papai pegou. Mãe, ela. Você quer viver? Você quer ver? Eu vou enxergar isso, não enxerga mais.